tudo bem? Eu vim aqui, eu não poderia deixar de vir aqui hoje para desejar a vocês um feliz ano novo. Natal já passou, né? E agora tá chegando aí o ano novo. Eu não poderia deixar de jeito nenhum de vir aqui, porque eu quero agradecer também a vocês por cada um que é inscrito no meu canal, cada um seguidor, cada uma seguidora que tá sempre aqui comigo, tá sempre me fazendo companhia, não só aqui no YouTube, mas em todas as redes sociais. Eu tenho muita gente bacana comigo no Instagram, na fanpage, no Facebook, Twitter eu quase não mexo, eu tenho, mas quase não mexo. E também no Snapchat, Snapchat, lá eu estou sempre, todo dia, só quando eu não consigo mesmo, mas todo dia eu tô lá falando com vocês. E sempre tem gente lá comigo, deixando um recadinho lá no chat. Eu queria agradecer a todos vocês pela companhia em 2015, até nos anos anteriores, pros meus inscritos antigos, pros que estão chegando agora aqui no canal, que estão passando a conhecer a gente agora, para aqueles que se inscreveram agora e falaram que estão assistindo todos os vídeos, uma maratona um atrás do outro, para todos vocês, enfim, para todos aqueles que estiveram com a gente nesse ano de 2015, eu quero desejar tudo de bom em 2016, que seja um ano de sucesso, maravilhoso, de muita paz, com muita saúde, com muito amor, com muito carinho, que Deus possa abençoar cada família, enfim, que seja maravilhoso o ano novo de vocês. Que a gente possa esquecer tudo que não deu certo esse ano, tudo que não aconteceu do jeito que a gente queria, mas Deus sabe todas as coisas, Ele sei que Ele tem um projeto lindo na vida de cada um, tem um plano maravilhoso. Então vamos correr atrás dos nossos objetivos para que dê tudo certo nesse ano de 2016. E vamos correr atrás também, não adianta a gente só pedir a Deus, a gente não corre atrás. Mas eu tenho certeza que vai dar tudo certo na sua vida, na minha vida também. Ano de 2016 vai ser só bênção. Então é isso, deixa eu pegar a Manu ali pra ela mandar um beijinho pra vocês. Fala oi, meninas! Feliz ano novo! Tchau, já? Fala, feliz ano novo! Ela acordou agora. Vou falar por ela então, já que ela não sabe falar ainda, né? Mas você repete as coisas igual o papagaio, né? Só que ela acordou agora. Então, feliz ano novo, titias. Olha pra lá, pelo menos. Tudo de bom. Papai do céu abençoe a vida de cada uma de vocês, tá? Beijo. Tchau. Tchau. Dá tchau, filho. Tchau. Tchau. Tchau.